vai piar e ela pia e pia e vai pia. A mãe nasceu pelada, Teixo. Cala a boca, Caneda. Peladinha, Teixo. 7, 8. 8! Meu Deus! O movimento é sexy, bota a mão nessa cintura, bota a mão nessa cintura, o movimento. Duas horas depois. Okay, I'm just gonna untie you now because I need you to do some stuff for me around the house. Oh,